Olá, queridos, graça e paz. Quero trazer uma palavra de Deus para o seu coração, para a sua família. No Evangelho escrito pelo apóstolo João, no capítulo 10, no verso 10, a parte B, o Senhor Jesus diz o seguinte: eu vim para que tenha vida e a tenha plenamente, dependendo da tradução, abundantemente. Todos nós sonhamos para a nossa casa, para a nossa família, para a nossa vida profissional, para o nosso relacionamento, que todas essas áreas sejam cheias de vida, de bênção, que a gente possa reproduzir o melhor da nossa vida, o melhor de Deus na nossa vida, para todos esses espaços e os relacionamentos. Mas como que eu posso conservar ou receber essa vida abundante? A palavra diz que Jesus veio para dar essa vida, então nós já temos a promessa. Nós já temos a fonte, ele quer dar essa vida. E nós observamos que aqui em João ele fala que a figura que é colocada aqui sobre Cristo é a figura de um pastor, a figura de uma pessoa que cuida. O pastor tem essa característica, várias delas relacionadas ao pastor. E a primeira coisa que eu quero aqui destacar é que as ovelhas ouvem exclusivamente a voz do seu pastor. Elas seguem esse pastor. E para você ter essa vida, você precisa ouvir a voz do Senhor Jesus. Voz dele que está na palavra, nas escrituras, ou através de um sentimento de oração, de busca, que Deus fala com você. Você quer ter vida abundante nos seus relacionamentos, na sua família, na sua casa? Então, que você dê ouvido à voz desse pastor chamado Jesus. Se você der ouvido, você vai receber a continuidade da vida. Ele diz lá no Salmo 23, que é muito parecido com João 10, é que esse pastor nos leva para junto das fontes de descanso, das águas tranquilas. A vida é tão atribulada, nós temos tantas adversidades, mas existe água, existe refrigério. A palavra diz que no contexto que ele também nos leva a pastos verdejantes. Você está precisando de uma bênção material, de uma ação de Deus no seu físico, uma cura, uma saúde, uma provisão financeira. Ele não só dá as águas tranquilas relacionadas ao nosso bem-estar emocional, à nossa alma, mas ele também cuida de provisão material para a nossa vida. O texto, no contexto do Salmo 23, diz que ainda que haja vales, lutas, adversidade, ele nos conduz para a vitória. E o último versículo do Salmo diz que bondade e misericórdia me seguirão todos os dias. Que você conserve no seu coração, na sua casa, essa convicção, essa fé, que a bondade de Deus te alcança, que a misericórdia do Senhor você pode contar com ela. Essa é uma fé que a gente precisa praticar, preservar e buscar, conservar diante de Deus. Tenha essa convicção. A bondade do Senhor te seguirá, seguirá a sua casa e a sua família, em nome de Jesus. Deus te abençoe, um abraço, fica na paz.